Vire à esquerda. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita.
Continue à direita. E depois, pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita. E depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Aqui termina o percurso.